Sabe o que eu acordei pensando hoje? Acordei pensando sobre alguns segredos. Você tem segredo? Você tem segredo, né? Todo mundo tem segredos. Eu tenho segredos. Tenho segredos engraçados, segredos tristes, segredos mais sérios. Os segredos, eles geralmente estão relacionados com lembranças, né? E eu queria contar um segredo, dois. Não, um, acho que um. Por causa do tempo, acho que um só. É um segredo pra vocês. Eu sempre fui desse jeito, assim, meio doidona, né? E na igreja, quando eu tava solteira, obviamente, o pessoal, os rapazes, eles... Alguns já chegaram até a se declarar, sabe? Pra minha pessoa. Só que daí eu levava na brincadeira, eu desconversava, mudava o rumo da conversa. Eu começava a rir, falar, legal, tá? Enfim. Mas um dia... Porque eu não namorava ninguém, não ficava com ninguém, não achava legal, não acho legal, inclusive. Não apoio, viu? Você que é adolescente, tá assistindo esse vídeo, esse negócio de ficar não é certo, ok? Se você faz isso, sai da sua vida. Pode não. E aí eu não ficava com ninguém, o pessoal da igreja ria na minha cara, né? Como sempre, como eu não tô nem aí, pode rir, não tô nem aí. E eu, um dia eu decidi, com 18 anos, eu gostava de um rapaz, e eu falei, eu vou me declarar. Eu pensei, bom, o máximo que ele vai falar é tipo assim, minha filha, acorda, claro que não, né? Ou ele pode aceitar e quem sabe a gente namore e vai ser feliz pra sempre. Chegou o dia, à beira da praia, pensa na cena. Nós dois sentados à beira da praia, não vou falar qual é a praia porque senão eu vou me entregar. Algumas pessoas sabem dessa história. E aí eu olhando pro mar, olhando pro mar, eu falei, olha, fulano, né? Todo mundo tem um fulano na vida. Eu tô apaixonada por você, eu acho você muito bonita, inteligente, você tem muitas qualidades que eu gostaria de ter como namorado, né? Do lado. E olha que legal, você reúne tudo isso. Eu que nunca fiz isso com ninguém e me declarando, nossa. Apesar de ser assim, doida. Esperando, né, a bomba. Aí eu só olhava pra água, né, pro mar. Já vou olhar assim e tal do meu lado. Aí eu já, antes dele falar alguma coisa, eu, tá, fala logo aí, que não tem nada a ver, tudo bem, eu já vou entender. Bem assim, olha que burra, né? Burra. Aí ele falou assim, olha, você é uma pessoa muito legal. Você é uma menina que, se eu fosse namorar agora, eu namoraria. Isso é a conjugação, né, do futuro que vai e não vai. Mas agora meu foco são os estudos, a faculdade, o trabalho, blá, blá, blá. E depois que ele falou isso, assim, mais, quando ele começou a falar o mais, eu... Ué, ué, ué. Sabe quando você desliga a chave, assim, pronto, acabei de levar um fora. Na hora foi triste, né? Horrível. Mas não chorei, não. Eu já continuei a fazer brincadeira e a vida continua. E hoje ele é casado, tem filho, tem uma filhinha. Eu também sou casada, muito bem casada, tenho dois filhos. Mas esse era um segredo que eu guardei por algum tempo. E hoje eu dou risada. Eu dou risada. Mas por que falar sobre segredos, né? Porque todo mundo tem segredos. Mas... pra Deus, você não tem nenhum segredo. Ele conhece tudo. Isso não é o microfone, mas tudo. Mas ele conhece tudo o que você faz ou já fez. Enfim, até o que você vai fazer. Isso não é predestinação, isso é simplesmente a onisciência de Deus. E não adianta você querer guardar segredos pra Deus. Esquece, você não vai conseguir. Então faça o seguinte, seja sincero com Deus, abra o seu coração pra Deus. Hoje, que é um dia especial, todos os dias são especiais, né?